Olá, meus amores. Hoje eu vou fazer algo que eu nunca fiz nesse canal. Eu vou tirar toda a minha maquiagem enquanto eu converso com vocês. Porque hoje eu vou tratar de um tema que faz muito sentido que eu tire tudo que eu tô usando na minha cara. Hoje eu vou explicar pra vocês por que é importante a gente parar de usar maquiagem às vezes. Só não se assuste com a cara que eu vou ficar, tudo bem? É um processo longo, mas não é nem um pouco doloroso. Sabe por quê? Eu amo tirar a maquiagem. Amo tirar a peruca, amo tirar os meus cílios, ai, ai, ai. E é justamente sobre isso que eu quero falar, sobre a gente aprender a ficar sem maquiagem. Ou melhor, eu quero que principalmente vocês, mulheres, comecem a se perguntar qual que é a importância da maquiagem na sua vida. Será que ela é tão fundamental assim? Um pedido que eu recebo constantemente aqui no meu canal é pra eu falar sobre as makes que eu uso no dia a dia. Mas eu não uso maquiagem no dia a dia, por que que as pessoas acham que eu uso maquiagem no dia a dia? A maquiagem pra mim faz parte só da minha profissão e eu meio que sempre ignorei o que as pessoas comentavam a esse respeito. Mas algum tempo atrás eu assisti um vídeo dela, que é a dona e proprietária do YouTube brasileiro, também conhecida como Nathalie Neri, onde ela faz um desafio de ficar 7 dias sem usar maquiagem. Eu olhei pra aquilo e falei, mas será que isso é um desafio mesmo? Eu passo o máximo de tempo possível sem usar maquiagem. Fui aí que uma ficha caiu na minha cabeça. Eu sou um homem. A sociedade não quer que eu use maquiagem. Porém, pra você, que é mulher, que é menina, que é garota, o mundo te obriga a estar sempre maquiada. E Nathalie Neri me mostrou a angústia que as mulheres sofrem de ficar sem maquiagem no dia a dia. E como grande parte do meu público é público feminino, ou melhor, eu sei que 60% das pessoas que me assistem são mulheres, eu falei, eu preciso levar esse tipo de mensagem pra essas garotas. E eu quero conversar sobre isso com vocês também, porque me assustou muito ver que ficar um dia sem maquiagem pode ser algo angustiante pra uma mulher, pode fazer com que ela perca a autoestima dela, pode fazer com que ela seja julgada na sociedade, pode fazer com que ela se sinta feia mesmo, de verdade, não só feia do tipo, ah, estou meio descontente com a minha cara, e sim, feia. Porque a gente vem de um discurso que diz que maquiagem serve pra criar autoestima, né? A gente escuta muito falar isso, eu mesmo falo isso diversas vezes, tipo, use maquiagem pra você se sentir bonita, se sentir poderosa. Se você quer se sentir uma diva, tá com uma make, um cílios postiço. Mas sim, eu quero que você se sinta super poderosa sempre que você usar maquiagem. Mas eu não quero que você se sinta um lixo de pessoa quando você não está maquiada. Muito pelo contrário. Eu quero que você se sinta bem, ótima com você mesma, sem maquiagem nenhuma, todos os dias que você quiser. E quando você decidir se maquiar, você se sinta ainda mais incrível. A relação que eu tive com a maquiagem desde sempre, que é a relação que eu quero que vocês tenham também, é de que maquiagem nunca deve ser obrigação, de que você nunca deve se sentir feio sem maquiagem, sim de que a maquiagem é um momento de diversão, um momento de você colocar pra fora coisas lindas que você já tem dentro de você. Maquiagem deve ser um momento leve, um momento de você abstrair, de você brincar com seu próprio rosto, interpretar personagens e principalmente, você deve se maquiar pra você mesmo, pra você fazer aquilo que você sente vontade, pra usar seu rosto pra aquilo que você acha bonito. E não pra você ficar ouvindo de macho que quando você tá sem maquiagem você parece uma desleixada e que você só é bonita quando está maquiada. Não deixe isso acontecer na sua vida. E eu entendo também que existe uma indústria de maquiagem que quer que a gente se sinta feio sem maquiagem, sim, assim como querem que a gente se sinta feio fora de qualquer padrão. E olha só como é louco essa coisa, né? Um comentário que eu recebo muito é de menina que queriam usar muito mais maquiagem, mas que também não podem. Porque ao mesmo tempo que existe uma tirania dizendo que você deve se maquiar todo dia pra não ser desleixada, existe o contraponto de que, ah, você também não pode se maquiar demais pra você não parecer puta. Se livra desse sofrimento, meu amor, se livra disso. Outra coisa que a gente vê muito por aí é tipo, ai, veja essas celebridades sem maquiagem e se sinta mais bonita. Do tipo, olha só, até as celebridades ficam feias sem maquiagem.
maquiagem. Por isso você, que é uma pessoa comum, vai ficar mais feia ainda. Eu vou fazer um vídeo mostrando celebridades sem maquiagem aqui, pra tentar desconstruir essa imagem. O rosto das pessoas é simplesmente ótimo, sabe? E a gente fica inventando defeito onde não existe. Você pode comprar a maquiagem que você quiser, você pode amar os produtinhos, você pode querer gastar todo o seu 13º comprando aquilo, querida, mas não seja refém desse universo. Ame você acima de tudo, ame você acima de qualquer reboco que você possa passar na sua cara. Você não é aquilo que sai no seu lencinho umedecido, você tá muito além disso. Vamos se amar, que eu amo vocês, com maquiagem, sem maquiagem, que eu sei que é assim que vocês me amam também, quando eu tô montado ou quando eu tô, ó, desmontado, com a cara toda encebada. A gente se gosta não por causa das máscaras que a gente usa, mas sim por quem a gente é. E eu sou Lorelai Fox, e é nessa que eu vou.